robô usado em movimento rápido, ponto a ponto, projetado para ser flexível para os diversos processos típicos de paletização e despaletização e movimentação de produtos. É equipado com 4 ou 6 eixos de acionamento elétrico com manejo interno, um braço longo articulado para uma maior gama de funcionamento, com variáveis tempos de ciclo para obter alto desempenho. Solicite já o seu orçamento. Paletização Robótica Mesal.